Rapaziada, sua salve. Ensinar pra vocês como fazer freio hub caseiro. Aquela catraca lá que a maioria das pessoas tem, né? Os gringos lá dos Estados Unidos. Tem aquela catraca lá que faz o barulho, né? Que berra pra caraca. Então você vai precisar, cara, de presilha, enforca-gato. Não sei o nome específico aí na sua cidade. Você vai precisar dele, ó. Que eu vou pegar aqui pra vocês verem. Só que esse daqui já tá cortado. Mas é um bem grande. Ó, a grossura é assim mais ou menos, ó. Então, você pegou, ó, você tem que amarrar aqui no X, ó, aqui no X do A. Amarrou aqui, ó, passou aqui pelo meio desses dois e foi direto. Tem que pegar certinho lá, ó, bem certinho aqui no meio. Aí feito isso, ó, você bota uns dois, três, ó, pedalou. Ele não faz barulho quando pedala. Se tá fazendo barulho aí é meu macaquinho mesmo. Ó, tá pedalando, ó. Parou, ó. Ó, bem eficiente. Então é isso, rapaziada. Espero que vocês gostem aí. Valeu. Uai, seu app de vídeos curtos.